Olá, meu nome é Márcio Teixeira, eu quero te dar as boas-vindas ao meu canal do YouTube e hoje eu vou falar sobre a banda Venom. E antes de mergulhar no conteúdo de hoje, eu quero te convidar a se inscrever no meu canal, clicar no sininho de notificação para que você possa ser avisado toda vez que eu subo um vídeo novo aqui, tá bom? Muito bem. Esse foi um vídeo difícil de ser gravado. Aliás, o propósito dessa série sobre o satanismo na música que eu tenho feito é falar sobre o mundo espiritual que está por detrás da música, por detrás de quem compõe, que bombardeia a mente da sua audiência. Conhecendo o material dessa banda, estudando o material dessa banda, é mais do que óbvio o mundo espiritual que eles estão envolvidos, né? Mas também fica bastante claro, e eu quero deixar bastante claro aqui, tá? Em letra de forma, se possível, eu não sou um biógrafo. O propósito desse vídeo não é fazer uma biografia da sua banda. Mesmo porque todo fã de qualquer banda sabe quando tá rolando o embromation, entendeu? Então, deixa eu te falar, eu nunca fui fã dessa banda, mas eu vou me dirigir com respeito a você, fã, e respeito à banda. Isso é o meu trato contigo. E da sua parte, eu gostaria de te pedir uma coisa apenas. Aliás, duas coisas. Não sai do canal e abre o seu coração e a sua mente, cara, para o que eu vou te falar. Porque talvez desse nosso bate-papo informal aqui, talvez tenha algo especial para você. Eu estou fazendo esse vídeo e a preparação desse vídeo foi feita com muito carinho, cara, com muito zelo e com muito respeito. E eu quero falar, eu quero começar esse vídeo, confessar para você, que eu estudei pra caramba, cara. Eu baixei um livro enorme sobre a banda e fiquei lendo horas sobre a banda para conhecer a história, conhecer a mentalidade, conhecer quem são os caras, conhecer o que tá por trás, assistir um monte de vídeo, entrevista, vixi, um monte. Mas eu sei que eu vou estar longe de um fã, longe de chegar perto do conhecimento de um fã. Mas eu quero dizer algumas coisas que eu achei simplesmente fantásticas que eu li. Estudando sobre os membros, sabe, a gente sabe que toda banda vai ter um líder. E no caso do Venom, a gente sabe que é o Cronos. E eu tô chamando ele pelo nome de palco dele porque é mais fácil para mim poder identificar a pessoa. Uma coisa que eu achei muito interessante na história do Cronos e na história do início da banda que eu li aqui nesse livro, cara, eu fiquei muito impressionado com a tenacidade do Cronos, com a determinação do cara. E achei muito interessante, e aí eu acho que tá o valor da banda, entendeu? Então, se a gente for olhar pro Venom como uma banda e a história da banda dentro do segmento que ela atua, essa banda ela tem uma importância absurda. E a importância deles, isso eu achei muito interessante na pesquisa, é o seguinte: a cabeça desse cara, desse Cronos, ele é tão animal que ele liderou a banda a criar um estilo de rock que não existia. Percebe? Foi o segundo álbum da banda, chamado Black Metal, que deu um nome ao estilo dos quais eles seriam os precursores, lá em 1979, cara, do próprio estilo que eles criaram. Então foi o segundo álbum deles, o Black Metal, de 1982, quando o nosso Brasil perdia para a Itália na Copa do Mundo. Lembra aquele desastre que foi? Então, muito bem, os caras estavam lançando esse álbum, que deu origem ao estilo Black Metal. E óbvio, existem, é uma ramificação enorme de estilos de
metal, que eu tampouco vou fazer a hierarquia aqui, porque não é o ponto desse vídeo. Como eu te falei, não sou biógrafo. Quem quiser, vai lá na internet, pesquisa, está tudo lá. E eu achei isso incrível do Venom, porque eles são tão bons e o Cronos ele é tão incrível como uma mente artística, vamos assim dizer, que o cara criou um estilo. Não tem banda por aí que faz isso hoje, cara. Então, isso é um valor na história do rock, na história da música enorme. O que coloca essa banda num patamar de importância muito relevante. Ou seja, eles são uma referência, eles são um ponto de referência para um monte de outras bandas que viriam depois deles. Outra coisa que me chamou muito a atenção no Cronos foi o pulso do cara. E o Venom, sendo uma banda da Inglaterra, berço do nosso conhecido Aleister Crowley, ele tem uma característica muito diferente das outras bandas. A tenacidade do Cronos foi tamanha que ele decidiu ir contra todo o status quo de que toda banda tinha que começar pequenininha. Tinha que começar a tocar nos botecos, nos lugares piores, comprar aquelas combis podres e ir tocando por aí, mundo afora. Se você assistiu o filme do Queen, você vai se lembrar que eles fizeram exatamente isso. Eles começaram com um carro pequenininho, foram, né, viajando o país inteiro, até que eles se tornaram conhecidos. Depois eles excursionaram, bem, explodiu, o Queen é o que é. Estava vendo uma entrevista com o baterista que ele fala uma coisa interessante, que a mentalidade que eles tinham como banda eram ser extremos em tudo, não só extremos no volume sonoro, na velocidade que eles tocam, mas no conteúdo da letra e na cenografia e na pirotecnia que eles gostariam que estivessem envolvidos com o show deles. E ele fala uma coisa interessante, que o Cronos ele era super fã do Kiss, mas ele não queria trazer aquela performance semelhante do Kiss, porque o Kiss ele tem fogos de artifício no início, aquela explosão, tal, depois uma explosão no final. Ele pensou, não, eu quero durante o show inteiro. Então ele pensou o seguinte, bom, eu não posso tocar em qualquer buraco. Eu só vou começar se for no top. O que que o cara fez? Ele alugou um dos mais renomados teatros em Londres, chamado Hammersmith Odeon. E no dia 1º de junho de 1984, num show esgotado, acontece a estreia do Venom. E qual a razão para isso? Porque ele queria que houvesse um impacto máximo, toda a potência na sua audiência. E ele conseguiu. Isso foi muito interessante. Isso eu achei uma coisa muito interessante da característica do empreendedorismo do músico, do artista. Isso é uma coisa que devemos admirar. Mesmo porque eu não estou colocando aqui a essência daquilo que ele está falando, não estou colocando em. Não, eu estou falando da mentalidade do cara, de querer fazer vingar aquilo que ele sonhou. Sabe, a Bíblia diz que o sol nasce para todo mundo. Entendeu? E muitas vezes, até nós, cristãos, ficamos olhando lá para ver se a coisa acontece ou não. Mas, cara, o sol nasce para todo mundo, significando que aquele que fizer, que batalhar, vai dar certo. Aquele que não fizer, não vai dar certo. É simples assim. E eu não quero, e acho que talvez não precise ficar falando para você, fã da banda, do sucesso mundial dos caras, né? Porque, sem dúvida, eles são conhecidos no mundo inteiro. Não preciso ficar falando das figuras que eles escolheram como símbolos, né, da banda. A gente sabe que é o bode dentro de um pentagrama de cabeça para baixo, o símbolo do satanismo, tal. Seria muito pequeno da minha parte gastar horas e horas e horas para chegar para você e falar o óbvio. E ainda pior, chegar para você e falar que as letras têm, conotação de Satanás. Então pare, porque é pecado. Isso seria uma grande tolice, né? Não é esse o propósito. Mas eu quero te falar uma coisa. Mas eu gostaria de chamar a sua atenção
para alguns aspectos importantes. E estudando sobre música e como música afeta ao cérebro humano, é sabido que quando você ouve música de qualquer estilo, tá? O seu cérebro, ele é bombardeado em três áreas principais, ligados à emoção, ligados à fala, ligados à percepção, né, daquilo que você está ouvindo, audição, etc. E a parte ligada ao seu raciocínio, ela fica inibida. Por quê? Porque os impulsos elétricos no cérebro são massificados em outras áreas e não naquela área de raciocínio. O que faz e o que leva a toda pessoa que gosta de música, muitas vezes, não raciocinar sobre o que eles estão ouvindo. Não estou querendo dizer com isso que você seja uma pessoa que não raciocine sobre o que você ouça. Não se trata disso. Mas eu estou querendo dizer para você que existe sim um poder na música tremendo, que primeiro influencia na sua parte física, do seu corpo. E outro poder ainda mais forte, que muitas vezes as pessoas não vê, que é o poder no reino espiritual. Porque toda música entoada é uma experiência espiritual. Eu tomei a liberdade de, no processo de estudo do Venom, e aliás, isso é uma metodologia que eu tenho para toda banda, para todo artista que eu vou estudar. Eu sempre pego o primeiro álbum e eu leio todas as letras. Por que que eu faço isso? Porque é nesse álbum que o artista maximiza aquilo que ele acredita da sua arte, da sua pessoa e muitas vezes da sua fé. É um retrato, um raio-x de quem o artista é. E se tratando do Venom, eu peguei o seu primeiro álbum, cujo título é Bem-vindo ao Inferno, que foi lançado em 1981. Então, quando eu faço essa análise do álbum, das letras, eu vou sempre na primeira música. Porque todo artista, ele pega o primeiro álbum e a primeira música, justamente para dizer para você que vai ouvir pela primeira vez a banda. E lembra que naquela época era LP. Então você pegava o LP e botava onde? Na primeira faixa. Então a primeira faixa do primeiro LP é um retrato fidedigno de quem aquele artista é. E não é de se estranhar que a primeira canção desse álbum chama-se Filhos de Satanás. Eu li todas as letras, tá? Imprimi todas elas e fui estudando. Tomei a liberdade e confesso que eu não ouvi as músicas, porque eu não preciso ouvir as músicas. Mas eu estudei o caráter literário e o que está por trás do que ele está falando para você. E antes de mergulhar nessas letras, na análise dessas letras, eu quero compartilhar com você, se talvez você não sabe, talvez você já saiba, talvez isso eu vou, né, como fala aqui em inglês, preach to the choir, né, falar para o coral, né, vou falar o óbvio, o chover no molhado, como fala no Brasil, que cada um dos membros escolheu um nome da mitologia grega. Eu estudei cada um deles e eu vou falar um pouquinho sobre o nome de cada um deles. O Cronos usa numa entrevista exatamente essa nomenclatura. Esse é um stage name, ou seja, é um nome artístico do cara, né? E o nome artístico do cara representa quem ele é. Então, eu vou ler essa entrevista, tá em inglês aqui, vou tentar traduzir on the fly aqui, vamos ver. Nós decidimos usar nomes artísticos desde cedo. Eu pensei que seria meio manco estar cantando sobre Satanás e demônios e todas as forças das trevas e ter um nome básico normal. Eu achei que isso não era certo. Nós precisávamos de nomes que correspondessem a personalidades, alguma coisa formidável e demoníaca. Esse é o Cronos que está falando numa entrevista aqui, tá? Tô lendo aqui para você. Isso sempre foi um problema com Ozzy. E ele ia cantar sobre as figuras das trevas e depois ficar dizendo, ó, Deus, me ajuda. Ah, isso está errado.
Ou seja, isso era uma etapa antes daquilo que eu queria. Nós estávamos preparados para ir além do martelo de horror do Black Sabbath. Aí, para o primeiro álbum, o nome Cronos, que é o nome do principal membro da banda, vem da mitologia grega. Era um dos primeiros deuses, o titã original, a geração que precedia a Zeus no panteão dos deuses do Olimpo. Ele era o filho de Uranos e Gaia. E aí ele fala o seguinte: eu gostaria de ter um nome artístico que desse o significado ou conexão de mim mesmo com o meu signo de nascimento, que é Capricórnio, e o meu planeta é Saturno, que então o deus Saturno é Cronos. Só que quando você pesquisa essa simbologia, você vai descobrir umas coisas interessantes. Vai na internet, tá? Não toma a minha palavra como sendo a única soberana verdade, porque você tem o direito de pesquisar e debater se o que eu estou te trazendo é verdade ou não. Vai na internet e pesquisa Saturno dentro do contexto do ocultismo e você vai descobrir uma coisa interessante, que o Saturno, ele é o planeta que os judeus edomitas associavam como seu Deus, hoje chamado de Satanás. Os edomitas, na Bíblia, eram descendentes da tribo de Esaú, que casou com mulheres cananitas que cultuavam o deus pagão Moloque. Moloque é um demônio na forma de minotauro, metade homem, metade touro. E os cananitas faziam sacrifícios de crianças a esse deus chamado Moloque. Então, a figura de Cronos representa todo esse aspecto espiritual. Agora vamos olhar para a palavra de Deus, a Bíblia. Me permita agora ler algo da Bíblia, né? Para que você possa conhecer outro aspecto sobre Cronos. No livro de Levítico, nós lemos no capítulo 20, versículo 2 a 5, a opinião de Deus a respeito de Moloque. Vamos lá. Disse o Senhor a Moisés, começando o versículo 1, tá? Também dirás aos filhos de Israel: qualquer dos filhos de Israel ou dos estrangeiros que peregrinarem em Israel, que der de seus filhos a Moloque, certamente será morto. O povo da terra o apedrejará. Porei a minha face contra esse homem e o eliminarei do meio do seu povo, pois dando os seus filhos a Moloque, ele contaminou o meu santuário e profanou o meu santo nome. Se o povo da terra de alguma maneira fechar os olhos para não ver esse homem, quando der os seus filhos a Moloque e não o matar, porei a minha face contra esse homem, contra a sua família, e o eliminarei do seu povo, com todos os que com ele se prostituírem após Moloque. Então, a simbologia de Cronos é Moloque. Agora, deixa eu abrir um parênteses. E eu quero que você não se ofenda comigo. Vou abrir um parênteses aqui dentro desse vídeo. Porque quando eu estava fazendo essa pesquisa, veio no meu coração uma lembrança de 1978. Um ano antes da banda começar. Sabe o que foi? Eu gostaria de fazer uma pergunta. Se você tem a minha idade, 51 anos, 52, deixa eu te perguntar uma coisa. Por que a dona Rede Globo de televisão teve a pachorra de colocar num programa infantil chamado Sítio do Pica-Pau Amarelo uma história chamada O Minotauro, onde vinha a figura de Moloque, que é o Minotauro, dentro de um programa infantil, e a ideia era que esse Minotauro ia raptar a cozinheira Anastácia e a levaria para o labirinto em Creta. E aí todo mundo do Sítio do Pica-Pau Amarelo vai atrás da tia Anastácia e pega ela de volta. E numa palavra mágica que a boneca Emília fala,
Se você pesquisar no Google, dentro do ocultismo, é uma abertura de encantamento. Então, deixa eu perguntar uma coisa: por que Dona Rede Globo teve a cara de pau de colocar em rede nacional um termo de bruxaria sobre as crianças do Brasil inteiro? Sabe por quê? Porque toda vez que aquela palavra ela era entoada, ela abria um ambiente espiritual sobre as crianças do Brasil inteiro para receber o lixo das trevas que era lançado sobre essas mesmas crianças, com o único intuito de cegar o entendimento, a glória de Deus Pai na revelação de Jesus Cristo. E o que que tem isso a ver com Cronos? E o que que tem isso a ver com o Sítio do Pica-Pau Amarelo? Sabe o que tem a ver? Exatamente a mesma coisa: bruxaria. Bruxaria. Porque toda vez que você escuta as músicas, que você recebe aquelas músicas, você está recebendo um encanto de bruxaria sobre você, cujo único propósito é fechar o seu entendimento e fechar os seus olhos para que você não veja a glória de Deus expressa na pessoa de Jesus Cristo. E aí você deve pensar: pô, esse cara é muito doido. Porque no início da banda, olha que loucura, no início da banda, quando eles estavam se formando, quando era um quinteto, o vocalista escolheu também um nome. E sabe qual era o nome do vocalista? Jesus Cristo. Aí é pesquisar, se você não conhece, a história da banda diz que era Jesus Cristo. Jesus Cristo foi expulso. Sabe por quê? Porque o nome Jesus Cristo não tem nada a ver com que Mantas e a sua banda cultua. São opostos. Não é à toa que no seu primeiro álbum exista um mantra de bruxaria. Se você for na sexta música desse primeiro álbum chamado Bem-vindo ao Inferno, você vai ver que existe uma música de bruxaria. E uma das letras dessas músicas diz o seguinte: desvendar o pentagrama e sinta a luxúria dos demônios. Venha assistir os homens santos, quem olha com desgosto. Venha provar o sangue. E sinta o calor da respiração de Satanás. Olhe o céu e veja os guerreiros da morte. Todo o inferno se solta, o inferno se soltando. Hora da bruxaria. Deixa eu te falar uma coisa, cara. Talvez você nunca tenha tido a oportunidade ou feito o exercício de tirar o som, pegar a letra e pensar muito bem no que você está fazendo. E tem uma coisa, eu estou chegando já no fim desse vídeo, que eu gostaria de compartilhar com você, que é um segredo, que eu tenho certeza, ou ouso dizer, que talvez você nunca tenha ouvido. Aí você deve estar falando: a quê? Mas tudo bem, legal, eu sei, vou continuar ouvindo, não me interessa. Qual a conclusão dessa história toda que eu estou querendo chegar aqui para você? Veja que em nenhum momento eu estou trazendo nenhuma palavra de juízo contra a banda, mas eu estou trazendo a palavra de Deus. E sim, o juízo vem da palavra de Deus. Ah, o Venom nunca te contou, nunca te contou. Outro nome de um dos membros da banda era Abaddon. Que esse nome, ele não só ele foi extraído da cultura grega, mas ele existe na Bíblia. Sim, ele existe na Bíblia. Deixa eu te mostrar. Quando a gente vai em Apocalipse 9, nós encontramos esse nome aqui. E para você entender o que é esse capítulo aqui, esse capítulo está sendo narrado depois que a igreja é arrebatada. E aqui existe o reino do anticristo, que aliás nós estamos bem perto de chegar lá. Nesse momento existe a quinta trombeta que é tocada do céu e desce um anjo. E olha o que a Bíblia diz. O quinto anjo, e lembra de uma coisa, pera, antes de eu continuar, lembra de uma coisa, eu estou revelando o mundo espiritual. Então o que eu estou lendo para você é mundo espiritual. Entendeu? Então vamos lá. O quinto anjo tocou a sua trombeta e viu uma estrela que do céu caiu na terra. Foi-lhe dada a chave do poço do abismo, e abriu o poço do abismo e subiu fumaça do poço. Escureceu-se o sol e o ar. E da fumaça saíram gafanhotos sobre a terra, e foi-lhe dado poder como tem os escorpiões da terra.
Muito louco isso aqui, né? Aí você vai para o versículo 11 desse capítulo e está escrito o seguinte: tinham sobre si como rei o anjo do abismo, cujo nome em hebraico é Abaddon e em grego Apolion. Ou seja, o nome de um dos membros da banda é o rei do abismo. Então você acha que, ah, mas isso é só uma figura da mitologia? Isso talvez seja o que o Venom quer te falar, mas o que a Bíblia vai te falar é outra história. Deixa eu te falar um segredo que muito certamente você nunca ouviu. Todo esse discurso de vitória que eu leio nas letras que o Venom canta é uma grande mentira para você. E eu vou te explicar o porquê. Porque antes disso aqui ser escrito, a palavra de Deus vem anos antes. E aqui está escrito uma história que acontece no livro de Lucas, capítulo 8. Essa história foi narrada por Lucas e deixou para nós uma tremenda de uma mensagem que é importante para você, fã do Venom, hoje. Sabe por quê? Porque Abaddon, se acabou de ler, que é o rei do abismo, certo? Eu acabei de ler para você que quando abriu o abismo, ele saiu que gafanhoto. Você já viu gafanhoto voando? Eles saíram desesperados lá de dentro para destruir o que tivesse na frente. Então, toda vez que a gente vê na Bíblia esse tipo de comportamento do mundo espiritual, é para destruição. E nisso, o Venom está correto, porque é o que ele canta: destruição da humanidade, destruição daquilo que diz respeito às coisas de Deus. Muito bem, mas o que Mantas não te conta, o que Abaddon não te conta e o que o Cronos não te conta é que os demônios detestam e morrem de medo do abismo. Sabia disso? Vou ler para você. Tá aqui na história do endemoniado gadareno. Se você tiver uma Bíblia, quiser ler até aí mesmo na internet, vai lá, Lucas capítulo 8, versículo 26 em diante. E ali a gente lê uma história onde Jesus está atravessando o mar da Galileia e ele chega num lugar chamado Gadara. Ali tem um homem endemoniado, cheio de demônio dentro dele, acorrentado. E aí os demônios conversam com Jesus. E o que é interessante que a Bíblia conta é o seguinte: vendo a Jesus, quem? O endemoniado, prostrou-se diante dele, dizendo em alta voz: que tenho eu contigo, Jesus, filho do Deus Altíssimo? Peço-te que não me atormentes. Então aqui a Bíblia revela duas coisas. Os demônios se prostram diante de Jesus. Os demônios que o Venom incita sobre você não são tão poderosos assim não, porque eles se dobram diante de Jesus e diante da palavra de Deus. Deus é mais poderoso, Jesus é muito mais poderoso, e eles se dobram. E ele pede para Jesus para eles não serem atormentados. E aí no 29, a gente vai lendo: pois Jesus tinha ordenado ao espírito imundo, ou seja, como Jesus percebe, Deus percebe esses espíritos como espíritos imundos, aqueles que vêm do abismo, aqueles que são sob domínio de Abaddon. Perguntou-lhe Jesus: qual é o teu nome? Ele respondeu: Legião, porque tinha entrado nele muitos demônios. Aí olha isso, cara. Aí os demônios rogavam-lhe, pediam, imploravam a Jesus que não os mandasse para o abismo. Ué, peraí, como é que pode? Os próprios demônios imploraram para Jesus para que eles não fossem para o abismo, sendo que o rei Abaddon veio do abismo. Então o próprio Abaddon dizendo: cara, não me manda de volta para o abismo. Por que será? Por que será que eles não querem ir para o abismo? E a resposta a Bíblia nos dá. Sabe onde? Em Isaías 24, 23. Aliás, 21. Diz o seguinte: naquele dia o Senhor castigará no alto as potestades nos céus e embaixo os reis da terra. Tanto as potestades quanto esses reis da terra
serão amontoados como presos numa masmorra, serão encerrados num cárcere e castigados depois de muitos dias. Esse é o abismo. Porque se eles fossem para lá, eles seriam castigados num cárcere. Por isso, eles perguntaram para Jesus: Jesus, o que, que eu tenho contigo? Não está na hora de você nos atormentar. Não nos manda para o abismo. E quando ele fala não está na hora de atormentar, ele está revelando para mim e para você que vai chegar um dia e uma hora em que eles serão atormentados dentro do abismo. E eu vou te mostrar. Sabe onde é esse dia? Está escrito também na Bíblia e eu vou te mostrar. Apocalipse capítulo 20, versículo 1. E diz o seguinte, olha isso aqui. Então vi descer do céu um anjo que tinha uma chave do abismo. Começa por aí a analisar o seguinte, quem manda no abismo é o Criador dos céus e da terra. A Bíblia diz que o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas, sobre o abismo. Tá lá, Jesus. Tá aqui, ó. O primeiro versículo da Bíblia, cara. Logo no primeiro capítulo da Bíblia aqui, ó. Quem manda nisso tudo aí, cara? Deixa eu te dizer. Não é o Satanás, não, cara. Não é o diabo que o vê, não canta, não, cara. É Deus, cara. Quem manda nisso tudo é Deus. É o Criador dos céus e da terra. A terra era sem forma e vazia, havia trevas sobre a face do abismo e o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas. Deixa eu te falar uma coisa. No abismo existe trevas. Então vi descer um anjo que tinha chave do abismo e uma grande cadeia na mão. Ele prendeu o dragão, a antiga serpente, que é o diabo e Satanás, e o amarrou por 1000 anos. Lançou-o no abismo e ali o encerrou e selou sobre ele para que não enganasse mais as nações até que os 1000 anos se completassem. Então a Bíblia está dizendo aqui, revelando para mim e para você, que é uma coisa que o Venom jamais vai te falar, que Satanás e os seus demônios, eles não têm poder contra Deus. E está dizendo que num futuro muito próximo, Satanás vai ser amarrado como um prisioneiro dentro desse abismo, de onde os demônios pedem para Jesus para eles não irem. Esses glorificados na letra do Venom vai ser preso, vai ser encarcerado. E se você continua lendo o capítulo 20 do livro de Apocalipse, no versículo 11, diz o seguinte. Aliás, eu quero que você veja com seus olhos, cara. Tá aqui, ó. Escrito aqui, ó. A derrota de Satanás. Tá? E eu vou ler a derrota dele qual vai ser. Quando se completarem os 1000 anos... Satanás será solto da sua prisão e sairá a enganar as nações que estão nos quatro cantos da terra. Gog e Magog, cujo número é como a areia do mar. Haverá uma grande batalha, mas Deus vai destruir ele. Tá? Isso aqui que está falando aqui. E aí ele fala o seguinte, no versículo 10. E o diabo que os enganava foi lançado no lago de fogo e enxofre, onde estão a besta e o falso profeta. Presta atenção agora. De dia e de noite serão atormentados para todo o sempre. Jesus falou que esse local será um local de ranger de dentes, de terror. Então, a vitória que é cantada nesse álbum, Bem-vindo ao Inferno, é para cá que o Venom está te convidando para ir, cara. E é para cá que a palavra de Deus está dizendo que Satanás vai ser mandado. E olha só, outra coisa que acontece. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono, abriram-se livros. Abriu-se outro livro, que é o livro da vida. Os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. O mar entregou os mortos que nele havia, e a morte e o além deram os mortos que nele haviam. E foram julgados cada um as suas obras. O Venom não te conta isso. Agora, o último versículo que eu quero fechar esse vídeo para você. Então, a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte. E todo aquele que não foi achado inscrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo. Mas isso o Venom te fala. Sabe onde? Aqui, ó, na música 2 do primeiro álbum, Bem-vindo ao Inferno, ele está falando, olha,
Lute, vamos lutar direto, vivendo abaixo no mundo só nosso, destinado a viver bem. Não é não, cara. A Bíblia falou que não é não. Não é viver bem, não. Estamos tomando o inferno como a nossa casa. Você quer morar lá, cara? Num lago de enxofre? Não sei se você teve a oportunidade de ver um rio de lava que existe jorrando no Havaí. Quero te perguntar uma coisa. Você teria coragem de ir lá e dar um mergulho lá? Fala a verdade, cara. Toda vez que você aceita essa canção dessa banda, você está compactuando com a verdade que eles estão dizendo. Ah, Márcio, mas é só um show. Não, não é, cara. Você está compactuando. Que nem aquela palavrinha mágica do Sítio do Pica-Pau Amarelo. As pessoas compactuam. Existem pactos espirituais que são feitos. Para fechar esse vídeo, eu quero te dar uma boa notícia. Veja, eu apresentei aspectos espirituais da obra do Venom e aspectos espirituais do reino de Deus, da palavra de Deus. Eu mostrei para você o destino eterno de quem compactua, com quem recebe e com quem rejeita o perdão de Deus. Mas está escrito, 1 João, capítulo 3, versículo 8, que é o seguinte: quem comete pecado é do diabo, porque o diabo peca desde o princípio. Para isto, o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Aquele que é nascido de Deus não vive na prática do pecado, porque a semente de Deus permanece nele, porém não pode continuar pecando porque é nascido de Deus. Jesus veio a esse mundo, cara, para te libertar das garras do diabo. E basta para isso você clamar pelo nome dele. A Bíblia diz que todo aquele que clamar pelo nome do Senhor será salvo. E sabe de uma coisa? Se você assistiu esse vídeo até o final, cara, se você assistiu esse vídeo e se ele chegou até você, é porque Deus tem uma mensagem para você. Deus quer tirar de você de onde você está. Deus quer tirar o Venom do seu coração. Não cabe a mim fazer isso. Isso é algo que só Deus pode fazer. Mas cabe a você olhar para cima e pedir: Senhor, me resgata. Eu não quero mais vendo na minha vida. Faz essa oração: Senhor Deus, eu gostaria de ser resgatado de onde eu estou e eu quero que o Senhor Jesus me liberte do Venom. Pode ser que você zombe de mim. Pode ser que você dê risada do gordinho lá do outro lado do planeta falando de Jesus nesse vídeo para você. Pode ser que você xingue. Pode ser que você faça o que você quiser, cara. Você não está me atacando. Eu não me ofendo com o teu ódio. Eu não me ofendo com a tua raiva. Porque em todo esse vídeo, tudo que eu quis dizer para você é que Deus te ama, cara. Deus quer o melhor para você. Que Jesus morreu para o perdão dos nossos pecados. E se esse vídeo talvez faça sentido para o teu coração, eu não sei para quem que eu vou estar falando aqui. Eu não sei para quem que Deus vai levar esse vídeo. Não faço ideia. Mas se a palavra do que eu estou falando aqui falou ao seu coração e o destino eterno que você quer para a tua vida não é o lago de fogo, você precisa largar o Venom. Você precisa fazer um pacto de aliança com Jesus Cristo, que foi aquele que desceu desse mundo, morreu pelos seus pecados, e basta você confessar os seus pecados. A Bíblia diz que se você confessar com a tua boca e no seu coração crer que Deus o ressuscitou dos mortos, você será salvo. A Bíblia diz também que Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu filho para morrer, para que todo aquele que nele crê não pereça, cara, mas tenha a vida eterna. Eu quero terminar esse vídeo de uma maneira respeitosa, da mesma forma como eu comecei. Talvez você discorde do que eu tenha falado, talvez você ache uma grande palhaçada, talvez você olhe para mim e fale: esse cara é louco. Não tem problema. Eu prefiro ser louco aos seus olhos do que ser louco aos olhos de Deus e rejeitar o perdão de Jesus Cristo. Eu faço questão de, na medida do possível, responder todos aqueles que me escrevem. Então, se esse vídeo falou ao seu coração, deixa a sua mensagem. Escreve para mim aqui no YouTube e eu vou fazer o máximo que eu puder para responder você. Se você julgar
que a melhor linguagem é me atacar, não tem problema, mas eu vou ter que deletar porque eu não vou responder esse tipo de coisa. Mas eu vou sempre, sempre eu estarei aberto para uma discussão elevada, uma discussão respeitosa e educada. Eu quero dizer para você que Deus te ama e esse vídeo, cara, foi feito com carinho, pensando no amor que Deus tem por você. Sabe por quê? Porque um dia eu estive lá também e Deus lá me alcançou. Então, recebe esse vídeo com carinho no seu coração e eu quero convidar você a deixar sua mensagem, deixar o seu like, compartilha isso com alguém e que Deus possa ter falado no seu coração. Deus te abençoe e até o próximo vídeo.